Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.
Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço. Sei que essa situação é passageira, e fruto da minha negatividade e de crenças demilitantes. Mas isso acaba agora. Me alinho ao poder milagroso de Deus, e minha situação se transforma. Tomo posse de toda a prosperidade que mereço. Que assim seja. Eu permito, eu aceito, eu recebo, eu agradeço.